E veja como é fácil preparar o seu protetor bucal de silicone anti-ronco e anti-bruxismo da Quality Sono e voltar a ter noites tranquilas, livre do ronco e da apneia. Coloque água em um recipiente suficiente para cobrir todo o seu protetor bucal. Leve ao micro-ondas em potência normal por 2 minutos. Encaixe o pegador azul na fenda frontal e coloque dentro do recipiente com água quente, segurando pelo pegador por 15 segundos. Lembre-se, o molde precisa ficar totalmente submerso. Retire o molde da água quente, chacoalhando gentilmente para tirar o excesso de água. Insira-o na boca, ajuste e encaixe bem mordendo o molde firmemente. Aguarde 20 segundos e só então remova o molde, depois de sentir que seus dentes estão bem ajustados ao silicone. Após retirá-lo da boca, insira o molde em um recipiente com água gelada para que o molde fique fixo no formato da sua boca. Agora é só retirar o pegador azul e usar o molde todas as vezes que for dormir e quantas vezes quiser, sem contraindicações. Viu como é fácil? Adquira já o seu protetor bucal de silicone anti-ronco e anti-bruxismo da Quality Sono.